Olá, olá! Boa noite a todos, a todas e a todos. Sejam todos bem-vindos. Meu nome é Sidney Manuel Ferreira, editor do blog Tabacaria, idealizador do projeto Essas Mulheres e também colaborador do excepcional blog Feminário Conexões. Sejam todos bem-vindos. Estamos mais uma edição do nosso Essas Mulheres. Hoje eu vou ter o prazer de receber a poeta, a escritora, a professora Flávia Ferrari. Daqui a pouco já vou chamá-la. Sejam todos bem-vindos. É um prazer recebê-los aqui. Boa noite, Drica. Boa noite, Pietra. Sejam todos bem-vindas. A nossa convidada já está aqui. Então, já vou chamá-la já já. Desejo uma boa noite para vocês. Tudo de bom. Vânia Tesk, seja bem-vinda, minha querida amiga. Boa noite. Sejam todos bem-vindos. Eu já vou chamar a nossa convidada, super convidada, escritora paulista, grande poeta, professora Flávia Ferrari. Já, já. Vamos chamar a nossa super convidada. Só um minutinho, já estou chamando a nossa convidada. Só tomando algumas providências aqui do início da nossa live. E já vamos chamar a nossa convidada e começar o nosso super bate-papo desta noite. Agradável aqui no sul do país, espero que esteja tudo bem por aí onde vocês estão. Viu? Vamos que vamos. Alexandra Jacob, seja bem-vinda. Rita, seja bem-vinda. Aline Leite, seja bem-vinda. Marta Cortesã, minha querida amiga, seja bem-vinda. Sejam todos bem-vindos. Então vamos chamar a nossa grande convidada, a Flávia Ferrari. Boa noite, Rita. Maria do Carmo, seja bem-vinda. Ei, boa noite. Boa noite, Flávia. Boa noite. Deixa eu ajustar Tudo? a câmera. Fica à Boa noite, vontade. Sidney. Boa noite, Flávia. Tudo bem com você? Tudo já é um prazer estar aqui nesta famosa live. É muito Nossa, bacana participar. Muito legal. Vendo pessoas tão ah. queridas aí que estão entrando. Boa noite, gente. Um Boa super noite, prazer. Maria do Carmo também mandou boa noite aqui, dando um abraço poético, seja bem-vinda. Marta Cortesã, Eba. boa noite também, sejam todos bem-vindos. Bom, Flávia, eu que agradeço, estou muito feliz, muito honrada em recebê-la aqui nessas mulheres, seja bem-vinda, viu? Muito obrigada, Sidney. Estou vendo um vinho aí atrás com a taça. Ah, Vamos brindar depois. o vinho faz parte do nosso ritual aqui, viu? Faz muito bem, muito bom. Vai Eu tô meio rouca, brindar? falei muito hoje. Ah, é, professora, né? Falei muito alto. É, imagina. Bom, Flávia, eu sempre quando eu começo a minha live, sempre que é possível, eu gosto de ler alguma coisa que as minhas convidadas escreveram. Aí eu Legal. andei fuxicando nas redes sociais aqui, separei dois poemas seus. Posso ler? Claro. Ah, Prazer bom aí te então. ouvir. Ah, a Aline Leitão deu um boa noite aqui. Boa noite, Aline, seja bem-vinda. Manuel Almeida também entrou aqui, seja bem-vindo. Vamos lá, então, o Manu. primeiro que eu separei aqui foi Súplica. Súplica. O teu colo já foi meu, teu abraço a minha defesa, os teus lábios o meu gozo, as tuas histórias minha memória. Meu corpo ainda é teu, todas essas coisas, teu lugar na cama, a mesa. Aguarda esta vida humana para que a promessa de eternidade possa, em palavras a tempos, prevaleça e possamos ser o antes. Que lindo, Flávio, que lindo, que lindo. Sabe que esse poema, Sidney, é um amigo chamado Tom Gari, que é lá de Belém do Pará, ele fez uma música com esse poema. Uma Sério? Que melodia legal. linda fez. Fez uma música, ele é compositor. Daí ele pegou a letra e selecionou uns versos, assim, para ficar como refrão. Uma super experiência, assim, dele ter Que pego o legal. poema. E a gente consegue acessar essa composição aí no YouTube, no Eu Spotify da acho que eu vida? preciso. Consegue, eu preciso só ver o caminho aí de que tá, mas tá no YouTube. É, precisava até divulgar de novo. Eu divulguei na época,
Porque esse poema não tá no meu livro. Eu faço alguns poemas e publico na rede social só, né? E esse poema é um poema que ele falou: nossa, esse poema vai dar música. E fez a música. Foi o único poema musicado meu. Olha que coincidência você ter escolhido Que ele. legal, Diz que que ele é legal, muito que legal. musical. E ele canta bem, ficou bem bonita assim a canção, sabe? Que bacana, assim que possível que você puder, coloque no nas redes sociais para a gente acompanhar, saber o Da endereço. É muito música, legal. né? Muito legal. Obrigada pela Que leitura, legal. gostei de ler. Imagina, para mim foi uma honra. Daí eu separei mais outra aqui. Vamos lá. Anunciação. Não é possível olhar o alto, ser o ar ao redor está todo preenchido. O espaço pode ser este lugar sufocante, nomeado, mas não reconhecido. Não é fácil perceber o gosto se o que nos cabe é um pedaço ressequido, sem a presença de um todo que nos faça acreditar. Não é prudente adormecer no caminho, precisamos chegar e registrar o nome, para que haja uma verdade momentânea da partida, do motivo, da carne viva. Não é comum os sons perderem a validade, música esta que canta e este tempo em que a memória parece ruído. Não é errado esconder-se da figura insana do momento não aguardado, da convocação que não admite recusa. Mas não é prudente ausentarmos-nos. Todos os nossos sentidos são necessários, mesmo que não haja espaço, nem esperança, nenhum movimento, mesmo sem a tua companhia, com a qual era fácil conseguir encontrar. Que lindo, Flávia, Ah, que lindo. lindo! Obrigada pela leitura. Anunciação. Tem alguma história esse poema também, não? Então, esse poema, assim, eu gosto muito de escrever sobre o amor, né? Sobre o desamor e sobre o amor. Então, esse poema, de uma certa forma, ele fala de um amor perdido, de uma desilusão. São temas que assim, eu sempre, vira e mexe, eu escrevo sobre, né? E é um poema que eu pessoalmente adoro, assim, esse Anunciação, é um dos meus poemas, meus prediletos do meu livro, do ano Aí passado. Então, é lindo, é lindo, muito lindo. boa escolha, muito legal. Tem um videozinho também, ó, você pegou dois poemas que tem o Tem Súplica, vídeo? tem uma música, e esse daí fizeram um vídeo, uma filmagem também. Muito legal, que tá no meu Linktree lá, que ficou lindo, com várias cenas, um moço andando na cidade, declamando Ah, poemas. que legal. Tá no Esses seu. dois, coincidentemente, assim, não é comum, não, mas esses dois que você Então. escolheu têm esse trabalho do audiovisual aí, da música. Muito Ah, legal. que legal. Então, se entrar no seu Linktree, consegue acessar o vídeo desse poema sendo declamado. Consegue, Ah, consegue. que legal, legal. O poema é lindo, lindo. Parabéns. Uma honra para mim poder ler esses seus poemas, viu, Flávio? Ah, Uma honra. brigadão. Entrou aqui a nossa querida amiga Margarida Montejano, dando Ah, uma olhada pra gente. Margarida, Seja minha bem-vinda, amada. Margarida. A Margarida Lu. Eu vi uma ex-aluna, não sei se está aqui ainda, Maria querida. Eu vi uns nomes A conhecidos Lílio aqui. Biagetti também entrou aqui, deu boa noite, seja bem-vindo, bem-vindo. Oh. A Lu Capelo Capasso Alô, escreveu aqui Capago, maravilhosos amiga minha poemas. querida. Seja bem-vinda. A Marina, da Até. revista Vô Livre, também deu uma boa noite aqui. Seja bem-vinda, Marina, que faz um trabalho lindo com a revista Vô Ah, eu Livre. conheço a revista, ótima revista. Eu conheci através da Marta. Revista muito Entrou boa. aqui também Sueli Amorim, que é minha tia. Seja bem-vinda, Ah, tia. que legal. Juliane Silva entrou aqui também, seja bem-vinda, sejam todos bem-vindos. Bom, O entrou aqui Danilo a. também, um amigo querido de Goiás, do cinema, poeta também. Ah, que legal! Boa noite. Seja bem-vindo. Ah, entrou aqui também a Vitória Freitas e a Ana Cristina Freitas, que são irmãs da escritora poeta Beatriz Freitas, que foi meu convidado semana passada. Seja Ai, que bem-vinda a vocês legal. também, viu? Lá do Belém do Pará, viu? Que Lá bacana. de. Belém não, é Belterra, desculpa, é Belterra o nome da cidade. Que é ali perto de Santarém. Sejam bem-vindas, viu? Bom, vamos conhecer um pouco mais da nossa convidada Flávia Ferrari, lá, poeta e professora da Rede Pública de São Paulo. Flávia Ferrari lançou em novembro de 2021 seu primeiro livro de poemas, intitulado Meio Fio, Poemas de Passagem. A obra foi editada pelo Tomaí um Poema, o maior podcast de leitura de poemas lusófonos. O Tomaí um Poema tem um perfil no Instagram, um trabalho muito bonito. Sim.
Vale a pena acompanhar. Flávia Ferrari escreve desde a adolescência, mas começou a publicar seus poemas no início da pandemia, compartilhando seu trabalho nas redes sociais, participando de antologias e contribuindo com revistas literárias digitais. Desde o princípio, seus poemas foram muito bem recebidos pelos leitores e pelos periódicos digitais. A Flávia, que também é uma iluarada, faz parte desse trabalho lindo, comandado pelas extraordinárias Marta Cortesã e Patrícia Cacau, duas poetas fantásticas. A Marta Cortesã está aí, ó. Sim. Obrigado, Marta Cortesã. Um trabalho lindo. Já, toda a live eu recomendo. Vai lá, entra no perfil das Eduardas 2022. Tem os dois primeiros e-books do coletivo que está lá, que você pode acessar de graça. Tem o terceiro a caminho, que é o Como primeiro das tomo das bruxas, do ventre à vida. É, prestigia, acompanha o perfil. O trabalho dessas mulheres é fantástico, viu? E estão concorrendo a Prêmio Jabuti com o segundo e-book lá, o Ciranda de Deusas. Todos na torcida pelo Prêmio Jabuti merecem. Trabalho fantástico com poesia, com escritoras. É fantástico. Acompanhe lá sempre o trabalho das Enluaradas. É fantástico. Sim, eu vejo que você sempre nas lives das Enluaradas, você está sempre presente, comentando, participando, muito legal. É muito legal. Para mim é uma honra receber as Enluaradas, falar das Enluaradas. As Enluaradas para mim é uma inspiração sempre, viu? Entrou aqui a Luísa Dalmaso. Seja Ai, bem-vinda, Luísa. amigo! Lu querida, lá de Curitiba. Ah, de Minha Curitiba? comadre. Ah, que legal. Como é que é, comadre? E a comadre, a Lu. Ah, que Oi! legal. Ah, que Mãe do meu legal, sobrinho Thiago, super querida. que legal. Ah, que bacana, que bacana. Bom, você nasceu em Santana de Parnaíba, né, Flávia? Na verdade, eu moro em Santana de Parnaíba. Eu nasci em São Paulo. Eu sempre vivi em São Paulo, Sidney. Mas eu moro em Santana de Parnaíba, que é uma cidade bem próxima de São Paulo. Mas eu me considero assim, como vivendo em São Paulo, porque eu trabalho em São Paulo, né? Eu vou todos os dias para São Paulo. Eu trabalho lá numa escola no bairro do Butantã, pertinho da USP. Então eu trabalho há 16 anos nessa escola. Então eu vivo muito em São Paulo, assim, né? Nos meus estudos, na minha prática docente. Bom, a poesia ela tá em todos os lugares, né? Mas eu escrevo muito em casa, mas escrevo também em alguns momentos que eu tô em trânsito, sabe? Que eu me pare, vem uma inspiração, uma ideia. Então eu tô sempre com um caderninho, assim. Na verdade, é um caderninho digital, né? Mas eu tô sempre criando dentro, criando, né? Criando, recriando, pensando sobre. Que legal. Você falou aqui que eu li aqui da sua mini biografia que você escreve desde a adolescência, né, Flávia? Sim, sempre escrevi. Eu só abri a porta para minha cachorra, que ela tá chorando, ela Ah, gosta com de deixar a vontade. porta aberta, que ela gosta de ficar saindo e entrando. Só a Michelle. Ah, Então, qual é o Sidney. nome da cachorra? Julie. A Julie, ela fica Julie? saindo. Julie, é, Julie. Aí, ó, participação especial da Julie, que legal. Da Julie. Ela quer que deixe a porta aberta para ela entrar e sair a hora que ela quiser. Se ela chora, ela É, fica. Então, eu sempre, assim, eu tive uma felicidade de quando eu estava no primeiro ano do ensino médio, que eu tinha aí 15 anos, eu conheci uma professora de literatura, que é minha amiga, inclusive, até hoje, assim. E ela, eu acho que ela foi a grande responsável pela minha paixão, assim, à primeira vista, pelo universo da literatura brasileira, que no ensino médio a gente começa a ter mais contato. E na época que eu estava no ensino médio, além das aulas de literatura, eu fazia umas oficinas, né? Como se fosse um teatro e tudo. E a gente ensaiava, encenava clássicos e fazia oficina de criação poética. Então, até tenho minha primeira publicação, né? Nessa época, quando eu tinha uns 16 anos, que a gente juntou lá o pessoal da escola e a gente fez um livrinho e fizemos saraus e participei de muito sarau nessa época do ensino médio. Então a gente fazia muito sarau em homenagem aos cânones, né? Então fizemos lá sarau em homenagem a Drummond, a João Cabral, a Fernando Pessoa. Mas a gente também fez um projeto para, na época, homenagear os poetas contemporâneos. Então eu tive assim um encontro muito feliz com a poesia na época, principalmente a poesia que sempre foi o gênero da paixão, assim.
Só que eu gosto muito também de ler ficção, eu gosto dos outros gêneros também, mas a poesia sempre foi um grande encontro. E eu, desde então, nunca larguei, sabe? Só que eu tinha uma timidez, vamos dizer assim, de atitude em relação ao que eu escrevia, né? Eu não compartilhava muito, assim, eu não publicava e tal. Eu nem era muito presente nas redes sociais, vamos dizer assim. Mas a pandemia me fez ficar mais ativa, né? Primeiro no Facebook, depois que eu entrei no Instagram e comecei a publicar. E daí foi um longo, longo, uma relação que até hoje ela é muito quase diária, né? De troca, de. E foi a rede social, Sidney, assim, o Facebook que me apresentou as pessoas com as quais eu me relaciono, assim, hoje, né? Desse mundo da poesia. Então, até hoje eu tenho contato com essa minha professora, que também é escritora, que é uma pessoa queridíssima, que é minha amiga querida, e escreve lindamente, uma super estudiosa da literatura brasileira. O nome Qual dela o é nome dela? Iraci Nogueira. Mas ela não está presente nas redes sociais, mas eu conheci o Luaradas através do Toma aí um Poema. Quem me apresentou a Marta foi a Jéssica do Toma aí um Poema. O Toma aí um Poema foi meu primeiro contato, né? Eu tive dois contatos assim de publicação iniciais, que foi a Escrita Cafeína. A Escrita Cafeína é um site muito bacana de publicação. Eles publicam diferentes gêneros. E o Toma aí um Poema, eu mandei um poema para a Jéssica na época, que era um poema que ela recebia todos os poemas e ela interpretava, declamava no podcast. E a gente ficou muito amiga, mesmo não nos conhecendo assim pessoalmente, né? A gente deu match, assim, na amizade. E a Jéssica falou: Flávia, você tem que conhecer a Marta. E também deu match. Daí eu conheci a Marta, daí eu conheci a Cacau, daí eu fui conhecendo em Luaradas. E hoje eu, assim, conheço muita gente querida, mais virtualmente do que pessoalmente, mas com muita intensidade, assim, de afeto, de presença. Então é muito gostoso, assim, essa troca. Conheci trabalho de muita gente, estou aprendendo muito, né? Comecei a estudar novamente. Então foi muitos encontros felizes. Conheci a Margarida Montejano, que está aí acompanhando. Conheci todas as poetas, né? Pelo menos de ler o trabalho delas, dos Enluaradas, porque participei do Enluaradas do ano passado e desse ano. E conheci as poetas, participei das lives. Então, assim, eu que não era de rede social, virei uma super. Super assim. Como que eu vou dizer? Usuária, vai, da rede. E gosto muito, porque eu conheci muita gente bacana pela rede. E gosto, aprendo muito, leio muito. Então, tem sido muito gostoso, Sidney, assim, essa troca e essas pessoas queridas, assim, que me foram apresentadas. Eu acho que o Facebook, ele é muito da poesia, assim. O Instagram também, né? Mas o nosso, o Facebook, o pessoal tá todo presente ali no Face, publicando, compartilhando resenha. Conheci muitas revistas através do Facebook. Então foi, assim, fui muito feliz, assim, vamos dizer assim, de conseguir, né, romper essa barreira inicial, né? Um pouco de receio, né, de publicar e tal. Eu sempre, tudo que eu quase não publicava nada, Sidney, e tudo que eu ia publicar, eu pensava muito, assim, eu tinha, nossa, eu falava, será que eu publico? Será que eu não publico? Daí, de repente, como eu comecei a publicar, eu lembro até o primeiro texto que eu publiquei, que é uma prosa poética chamada Existência. Daí eu publiquei, se publica e não acontece nada, assim, né, você publica e isso me deu, assim, uma certa tranquilidade. Acho que eu tinha muito receio. Daí fui publicando, daí fui escrevendo, fui publicando. E foi muito gostoso, assim, de receber, né, o retorno das pessoas. E comecei a seguir um monte de gente, comecei a ler os trabalhos, a ler os poemas, a comentar. E comecei a assistir muita live. Eu até hoje, Sidney, eu acho que depois que acabaram as aulas online, porque eu fiquei muito tempo em aula online, né? Da escola. Depois que Sim. acabaram essas aulas online, eu fiquei mais animada para ficar nas lives, para assistir live. Então, quase todos os dias eu assisto live. Eu fico bastante em casa, assim, né? E eu trabalho na escola de manhã,
Então, chega a noitinha, cada dia eu tenho uma live para assistir, para acompanhar. Eu gosto muito, assim, eu acho muito bacana as lives todas, assim, acompanhar Que os legal, vídeos. Flávia. Então, o que me mandam, o que me falam, o que me convidam, eu procuro sempre assistir, né, participar. É sempre um prazer, assim, é uma coisa que eu realmente gosto muito. Que legal, Flávio, que legal, que legal. É muito bacana essas amizades que a gente acaba fazendo, né? Conhecendo. Tem essa tecnologia com tudo isso. A gente sabe que tem os contras dessas redes de informações, da tecnologia, mas tem essa coisa legal que a gente consegue se aproximar de pessoas que normalmente, se não fosse a tecnologia, a gente não teria contato, né? É muito legal isso, com as pessoas que a gente acaba conhecendo pelos Instagram da Exatamente, vida, né? exatamente, Sidney. A Adriana Santiago pode escrever aqui, muito bom, essa troca é super legal. A Ah, Adriana, Margarida e a muito Marta obrigada. Cortesão te elogiando aqui, uma linda Luarada, a Flávia é uma Ah, uma querida. querida, as duas super queridas, muito É, gostoso. eu assino embaixo, viu, Marta e Margarida. A Marina escreveu aqui, essa pandemia fez bem para a literatura. É uma coisa curiosa isso, né? A pandemia é uma coisa que deixou a gente tão É. apavorado, mas teve esse outro lado, né? Uma coisa que mexeu Entendi. com literatura, muito Demais. interessante. Demais. E eu acho que no meu caso, talvez outras pessoas tenham passado pela mesma coisa. Com essa história de ficar muito em casa e não sair, não se deslocar, as aulas da escola no primeiro ano foram reduzidas. Eu nunca na vida tive tanto tempo disponível. Assim, porque eu ficava em casa o dia inteiro, trabalhava algumas horas de manhã, mas não tinha que me preparar, não tinha que sair, não tinha que receber ninguém, eram as coisas da casa, do dia a dia. Então eu me joguei na leitura também, assim, e li muito, nunca li tanto na vida como na pandemia. Uma forma de lidar também com toda essa angústia, né, de não saber o futuro, o medo. Nossa, a escrita, assim, foi muito terapêutica nesse sentido, assim, de desangustiar, sabe? Que E legal. então, foi consequência, né, eu acho, assim, também de começar a publicar. Eu acho que se não tivesse tido a pandemia, não sei como seria, assim, a minha vida de poeta. Eu acho que talvez eu tivesse ainda dentro, assim, mais na gaveta, sabe? Que bom, que bom. Que bom que a gente pôde, que a pandemia deu esse presente a gente de poder ler os teus poemas, de ter mais contato com o teu trabalho. É, com tudo de difícil, né, de Olha. sofrimento, de morte, de De perdas, luto. Ana. Eu acho que a literatura ela provou ser realmente um caminho muito importante para a gente trabalhar a nossa humanidade, né, estar tá presente no mundo. Sim. É uma mistura de coisas, né? Ela nos ajuda, ela nos entretém, ela nos diverte, ela nos faz refletir. Então, eu acho que essa busca pela literatura ela veio das duas formas, né? Eu como leitora e eu também como poeta, né? É mesmo, é mesmo. Assino embaixo e fico muito feliz de poder ter a chance de conhecer teu trabalho, ler. Isso é um presente da rede social para gente, viu? Ai, que bacana, Ó, assim, né? Flávia, eu vou fazer agora aqui um quadro que já é tradicional aqui das nossas lives. Se eu não fizer, amanhã tem gente me xingando por 10 gerações, porque já é tradicional daqui. E é um quadro que eu faço com o maior prazer, assim, com responsabilidade, com o maior prazer, que é o álbum dessas mulheres. Na qual faço uma pequena homenagem, né, a mulheres cuja história precisa ser lembrada, resgatada. Mas uma sociedade nossa que é tão machista, né, misógina mesmo, e falar do legado dessas mulheres é sempre importante. É, mulheres que abriram portas, né? Na maioria das vezes abriram porta colocando o pé na porta ou arrebentando porta mesmo, né? Porque não é fácil, não é fácil. E então, desde que eu comecei esse quadro, já são quase 100 mulheres homenageadas. Comecei com a minha conterrânea, né, catarinense Antonieta de Barros, uma mulher fantástica, escritora, jornalista, educadora, política, primeira deputada negra do Brasil, isso lá na década de 1930, né? Incrível, uma história fantástica da Antonieta de Barros, da qual eu tenho muito orgulho. Aí eu falei de várias mulheres incríveis depois disso, né? Falei de Marielle Franco, falei de Cecília Meirelles, Caroline de Jesus, Margarida Maria Alves, que foi uma líder sindical fantástica lá da Paraíba, Leila Gonzalez, uma incrível intelectual,
Enfim, tive o prazer de falar de mulheres extraordinárias aqui nesse espaço. Hilda Ilst, olha, mulheres incríveis, eu tive o prazer de falar aqui. Na semana passada, na live passada, com a live com a minha querida amiga Beatriz Freitas, eu tive o prazer de falar da poeta paraense Olga Savary. Uma história fantástica, né? Super escritora, poeta, jornalista, tradutora. Mulher fantástica, assim. E hoje eu vou ter o prazer de falar de uma outra grande escritora, Laura Santos. Laura Santos é uma poeta curitibana, né? Muitos chamam de Pérola Negra de Curitiba. E de uma história incrível que merece ser lembrada, viu? Anda muito esquecida, Laura. A Laura nasceu em Curitiba em 30 de novembro de 1919 e virou estrela, partiu desse mundo em 21 de outubro de 1981, 61 anos, um mês um pouquinho antes de fazer 62 anos. Ela era filha do seu Manuel Gonçalves dos Santos, que era conhecido como seu Maneco, e da dona Antônia Higino da Costa. O seu Manuel, o pai dela, era um engraxate e era um autodidata, assim, um cara que gostava de ler, era até poliglota, falava outras línguas também, uma pessoa de uma cabeça incrível. Ele já, junto com os engraxates, lá, ele já mexia com eles para formar uma associação, tipo um sindicato, para defender os direitos dos engraxates. Ela era uma pessoa de uma cabeça muito, muito consciente, o pai da Laura. E a dona Antônia, que lavava roupa, também não ficava atrás. Era uma pessoa também que lia, gostava de ler muito também, letrada. É, apesar do pouco estudo, a dificuldade que tinha, imagina, né? Na base daquela época, hoje ainda tem isso também, na base daquela época, nascendo família pobre, todo o racismo que tem em cima, né? Mas eles cultivavam muita leitura, liam muito. Assim, e a Laura nasceu nessa família com essa com esse com esse com essa tendência para leitura, um ambiente muito muito favorável a ela, né? A mãe da Laura, quando casou com o seu Manuel, o Maneco, ela já era viúva, já tinha um filho, né, o Celestino, e depois com o pai da O pai da Laura tivera 5 filhos: a Laura, a Laureana, o Lorival, a Lucia e a Lenira. Né? Uma família relativamente grande, assim. E desde pequena, a Laura já era interessada com leitura, gostava muito de ler. A mãe dela chamava a Laura para contar histórias, né? Pedia sempre para Laura: conta história para gente, passa a leitura para gente, tal. Né? Já sentiu que a Laura tinha essa tendência para leitura, e a Laura ia super animada, né? Chamava ela para sentar à mesa, uma coisa que era rara naquela época, uma criança sentar à mesa com os adultos, ainda mais sendo menina, né? E ela cresceu assim, envolvida com leitura. Aos 13 anos, ela escreveu o primeiro soneto dela, a Aspiração. Aos 18, a Laura venceu um concurso literário promovido pela Base Naval em Curitiba, né, com um texto intitulado, perdão, História da Evolução da Aviação. Com 18 anos já. Depois disso, ela foi cursar o magistério, né, cursou a escola normal lá de Curitiba, se formou. Depois disso, fez um curso de técnico em química. Depois disso, ainda foi fazer um curso de enfermagem, que ela tinha um desejo enorme de entrar para a Cruz Vermelha e cuidar dos feridos da Segunda Guerra Mundial. Esse desejo, assim, vibrante na cabeça lá: eu quero ir para a Segunda Guerra Mundial, quero entrar para a Cruz Vermelha, quero ajudar os feridos na Segunda Guerra Mundial, tal. Só que a mãe dela, a dona Antônia, era contra e foi falando com ela, e até que demoveu a Laura dessa ideia de ir para a Segunda Guerra, né? Ela queria mesmo, fez um curso de enfermagem voltado para a guerra. Era ideia da Laura, mas a mãe conseguiu demovê-la da ideia. Não queria filha nascer na guerra, não. E em 1939, a Laura participou da fundação da Academia de Letras José de Alencar. No começo era chamada de Associação.
José de Alencar, mas depois virou Academia de Letras José de Alencar, lá em Curitiba, e participou efetivamente, era uma membro fundadora, colocou dinheiro para viabilizar o espaço, era super envolvida com literatura mesmo, a nossa Laura Santos. E, mas depois disso, depois que ela foi trabalhar como professora de português, de matemática, depois que ela se formou como normalista tal, ela também fez um curso. Na área de saúde pública, né? Virou sanitarista, que depois disso foi trabalhar na saúde pública mesmo, como funcionária pública. Também foi jornalista, escreveu para vários jornais e revistas de Curitiba, né? Como a Gazeta do Povo, Diário da Tarde, que são super conhecidos em Curitiba. Em 1953, ela lançou os três livros dela que ela tem, né? Que é Sangue Tropical, Poemas da Noite e Desejo, né? Todas as três publicações de poemas, trabalho bonito, lindo da Laura Santos, né? E a Laura era uma pessoa muito muito doce, uma pessoa que agregava muitas pessoas, né? Ajudava muita família, era a pessoa que na família tinha condição um pouco melhor, né? Foi a primeira filha a ter uma televisão e tal. E ela ajudava muito, uma irmã que teve AVC, que eu morar com ela. Aí teve a cunhada dessa irmã que queria fazer magistério, cursar a escola normal, e ela chamou, não, vem morar com a gente, comigo aqui, que eu dou apoio para você poder estudar, se formar professora. Era uma pessoa muito muito doce, muito generosa, participava com muita, ajudava muito, a questão de solidariedade, pessoas carentes e tal, incrível, assim. Eles diziam que ela era muito tímida, a Laura, assim, mas ela é um. Talvez essa timidez foi mais um silenciamento que se tinha, ainda tem hoje em relação às mulheres, mulheres negras, né? Bastante, né? Então ela ficava muito reservada, mas na escrita ela se soltava, era uma escrita que ela era muito fã do Olavo Bilac, então o texto dela tem muito do parnasianismo, né? E tinha também uma sexualidade. Tem uma sexualidade muito, muito forte nos textos da Laura, né? Até vi depoimento da sobrinha dela falando que quando eram crianças, assim, quando os alunos falavam assim dos textos da Laura, falavam, os textos da Laura são muito assim, assim, publicáveis, assim, tal, né, para criança ler, né? Só aumentava a curiosidade da criança, né? Só aguçava a curiosidade da garotada, tal. E ela seguiu a vida dela escrevendo sempre, continua a vida dela. Um trabalho maravilhoso até chegar em 1971, que ela acabou falecendo. Ela estava até voltando da escola, que ela trabalhava, alguma coisa assim, e o coração dela parou, né? E, infelizmente, foi. A morte dela foi negligenciada, não saiu nenhuma notinha na imprensa de Curitiba, foi esquecida. Lamentavelmente, né? Ainda mais mulher, negra, né? Essa coisa, né? Uma coisa assim triste. Até eu vi um depoimento de uma sobrinha dela, da Laura, numa live que o Mulherido Leste do Paraná fez em 2020, né? E ela falava o seguinte, que ela chegava na escola e falava, oh, a minha tia, super escritora, entrou para a Academia de Letras do José Alencar, tem uma história incrível, recebi escrituras em casa, e o pessoal agrotado não dava bola, não levava a sério. Ah, tá, escritora negra, imagina, sucesso. É incrível, de doer, né? Uma coisa assim, triste demais. Mas, enfim, a Laura está aí, tem uma obra fantástica, tem uma casa, um espaço em Curitiba chamado Casa de Leitura Laura Santos, e funciona até hoje, sempre promovendo eventos literários, tem uma biblioteca, tal, muito legal. Enfim. A Laura merece ser lembrada sempre. Eu separei dois poemas da Laura Santos para ler aqui, que dá a ideia do talento da Laura aqui. O primeiro que eu separei aqui, o nome do poema, primeiro poema, o nome. Quando envolto em penumbra, a meditar me ponho, na doce exaltação deste exaltado sonho, na esplêndida nudez desta noite sem lume. Principio a sentir em tudo o teu perfume. Levemente ao redor do meu leito flutuas. Sinto em meus seios luz, as tuas faces nuas, e o teu vulto sutil, subjetivamente, em insano prazer, em volúpia fremente,
como serpe voraz se enrola no meu ser. E quando eu volto, de repente, da fria realidade, compreendo que a saudade que me fez te sentir, que me fez te gozar, e nesta noite fria eu encontro somente a triste solidão da minha alma vazia. Lindo, lindo. Segundo que eu separei dela, Volúpia. Quando desperta o sol, com seus brutais desejos, beijo o meu corpo inteiro em seu delírio rubro. Da limpidez do céu, todo desfeito em beijos, um poema sensual de rosa e o amor descubro. Sob este sonho ardente e de sutis arpejos, a natureza toda é um marmório delubro. Em espasmo de gozo, o Deus pagão, sem pejos, sorridente se impõe pelas manhãs de outubro. Eu, toda fluido sou, e sou todo elastério, na ondulação febril de profundo mistério, que vem na voz do vento e na luz do horizonte. Som que cresce na chama aurífica da aurora, que é da volúpia, a voz veludínea e sonora, e desliza em meu sangue, em coleios de fonte. Que lindo, né? Que lindo, Laura. Laura tem uma poesia fantástica, assim. Fico até emocionado, assim, falar da Laura. Que bacana, Ednei, você Bacana. trazer, né, uma poeta que eu não conhecia, por exemplo. Não conhecia a Laura Santos. Agora já vou atrás, né? É muito legal a gente ser apresentado, né, dessa forma, assim. Principalmente pelas poetas mulheres, né? Como você falou, a escrita das, né, a escrita das mulheres, feita por mulheres, tem se falado bastante sobre isso, né? Mas ainda vamos dizer assim, ainda tem menos espaço que a escrita feita pelos homens, né? Então eu acho que a gente tem bastante ainda o que conquistar, mas eu imagino que ela deve ter passado, né, nos anos 60, no, quer dizer, nos anos 60, nos anos ela nasceu, quando que ela nasceu? Foi em Ah, sim, 1919. 19. Então, e uma mulher, a gente vê, né, o racismo ainda tão presente e o que ela deve ter enfrentado, né, Ah, para sim, conseguir é. crescer. E que bacana, e que bacana que tem essa casa de leitura Laura Santos. Fica onde? Fica em Curitiba? Curitiba. Ah, legal. Curitiba. É um espaço legal, tem eventos literários, tem contação de história, tem uma biblioteca também, você pode ir lá pegar o livro emprestado. Nossa, e É esses uma casa muito espaços são legal. importantes, né? Eu acho que É as bibliotecas, importante. esses espaços de leitura, esses espaços de socialização, de encontro das novas gerações com o livro, com as pessoas, eu acho que isso a gente precisa muito investir nisso, né? Para que a gente faça circular mesmo a palavra, né? O conhecimento, a escrita, o acesso aos livros, acesso à literatura como um todo. Ah, sim. São essas casas de leitura, esses espaços são importantíssimos, né? Importantíssimos para a cultura, para a literatura, para as artes em geral. São importantíssimos. Assim. A gente tem que incentivar sempre a criação, a manutenção desses espaços. É importantíssimo. A Vânia Teschi, minha querida amiga, que é uma educadora, é da área de educação, hoje é uma grande contadora de histórias, escreveu aqui: Potente Escrita da Laura Santos. Concordo, Vânia. E eu te confesso, é assim, um quadro que eu faço, esse álbum. Com o maior prazer, é um quadro, não é fácil para mim fazer, eu confesso, mas me dá muito prazer de trazer aqui essas histórias, né? Poder falar de mulheres como a Laura, né? E eu vim, falei quase 100 mulheres que eu já apresentei aqui nesse espaço, né? Legal. E quando eu trago uma história como a da Laura, né? Uma mulher vítima, que sofreu com racismo, que é negligenciada, me dói muito, sabe? E ainda mais nos dias de hoje, né? Vendo que quase 50 milhões de brasileiros voltaram no racista, dói mais ainda, Pois. viu? E sabe, eu estava pensando, quando fazendo a pesquisa da Laura, né, pensando em tudo isso, todas as mulheres que eu já homenageei, negras aqui, escritoras, eu só penso chegar aqui e confesso, sem hipocrisia, com toda a sinceridade, pedir perdão. Pedir perdão à Laura, pedir perdão à Carolina Jesus, pedir perdão à Maria Firmina de Reis, pedir perdão a Marielle Franco, pedi perdão a Conceição Varejo, que está aí dando, brilhando, pedi perdão à nossa amiga Lê Rademacher, a Cacau, a Helene Rosa, a todas as mulheres negras que perderam, que
filhos aí sendo assassinados pela essa política de extermínio Sim. eles no país dos negros, né? Pedir Sim. perdão, viu? Porque, olha, dói, dói, dói demais. Me sinto fracassado olhando tudo que isso acontece, vendo essa gente sendo ignorada, sendo assassinada. É. Pedir Não, perdão, viu? e a gente está vivendo uma semana assim um pouco de luto, né, em relação ao resultado das eleições do domingo, Sim. porque eu acho que o Brasil está muito derrotado, né? A gente elegeu pessoas contra os direitos humanos, contra as questões ambientais importantes, anti-ciência, anti-diversidade. Então, assim, dói muito. Eu acho que é um longo caminho. Eu acho que a democracia, ela é uma luta diária, constante, de consciência, de formação política, de vivência, de cidadania. E você vê que como essas coisas, eu realmente fiquei, não esperava que o presidente tivesse tantos votos, e menos ainda que tantas pessoas ligadas a ele, que fizeram um péssimo trabalho nos seus ministérios, fossem eleitas. Então, eu acho que é para a gente parar mesmo e olhar, poxa, né, como a gente humanizar, né, esse pessoal e trazer, a possibilidade de se aprofundar, né, na história, nas leituras, nesse exercício de empatia, para que senão vira um negócio muito destituído de informação, porque não é possível, né? A gente tem que votar a favor do Brasil, não contra o Brasil, né? Então, é uma coisa que eu tô assim, tá engasgado também aqui em mim, né? Eu acho que todo mundo que sempre se colocou aí contra essa política, né? Deve estar doendo bastante aí em todo mundo, né? Não é fácil, mas a gente tem que levantar a cabeça. A eleição ainda não terminou, dia 29. Temos que dar uma Exatamente. resposta. É isso, Exatamente. ó, temos que dar uma resposta. Eu estava lendo um pouco antes de começar a live a notícia que o deputado, veja só, Hélio Negrão, estava propondo acabar com a lei de cotas para criar um outro programa para supostamente atender também os pardos. Que prazer que esses caras têm de destruir tudo que É. faz bem para a população, que A tudo direita. que se faz para fazer inclusão social. É impressionante. Que prazer, É né? Que prazer. impressionante. Exatamente. Retirar direito, inibir as subjetividades das pessoas, não poderem manifestar aquilo que elas são, querer doutrinar as pessoas no, no, nos costumes. Eu acho isso assim, é algo abjeto. É muito difícil para mim, assim, aceitar. Aceitar, acho que é impossível, né? Mas até entender é difícil. Então, eu acho que, bom, eu fui buscar poesia essa semana, assim. Fui ler um poema do Thiago de Melo, fiz até um vídeo que ele fala Diário de um Brasileiro. Fui ler, fui falar, bom, vamos lá, vamos buscar na literatura algumas. Um alento, né? Uma possibilidade. Porque é muito. Se a gente começa a pensar, mesmo, a gente fica inconformado, né? Sim. Demais. Mas, bom, Laura Santos presente. Laura Santos, Vamos presente. ler. Vamos ler Laura Santos. Vamos ler Laura Santos, que é Muito muito bacana. bom. Ó, Flávia, eu fiquei com isso na cabeça também, que você falou da sua professora, a professora Iraci, né? Toda essa É. importância que ela teve na sua formação, no seu aproximação com a leitura. E você hoje é professora também de língua portuguesa e literatura, não? Ou não? É É, isso? eu tenho formação em letras, mas como eu tenho formação em pedagogia, eu hoje dou aula para criança, eu dou aula, na verdade, de português e de matemática para criança, né? Mas eu gosto demais de levar literatura, né, para os alunos, para as alunas, porque os livros, eles estão todos aí, né? A gente tem muito acesso a livro, né? Mas os livros, eles precisam ser bem apresentados, né? Tanto para os adultos quanto para as crianças. Então você tem que apresentar. Então você tem que apresentar a literatura, apresentar a poesia, apresentar os contos, as crônicas, apresentar um romance. Então eu esse ano trabalhei bastante com poesia, com as crianças, eles criaram muito poema. Foi muito legal, porque a poesia é um gênero que eu acho que é muito acessível, assim, sabe, Sidney, em todos os sentidos. Porque, né, pensando que a poesia, ela é um gênero, talvez o primeiro gênero, né, tão antigo,
E através de algumas características de ritmo, de rima, que a poesia tem, foi possível para a humanidade passar conhecimento antes da escrita, passar, registrar, né? Porque são características que fazem com que você consiga memorizar e transmitir, né? O que você quer transmitir. Então, a poesia, ela é muito resistente, ela está em todos os lugares, ela está na música, ela está no cotidiano, ela está nas histórias. E as crianças, em geral, elas são muito receptivas, elas gostam muito de poesia, gostam muito de conversar sobre poesia, de arriscar ali rimas, versos, pensar sobre os temas. Então, eu acho que o papel, assim, eu me vejo, né, no lugar de professora, assim, muito consciente do poder de influência, vamos dizer assim, que junto com esse poder de influência vem a grande responsabilidade, que é, né, você formar cidadãos, você apresentar o mundo. E eu acho que é muito legal, eu aprendi uma coisa muito legal, que quando a gente pode falar sobre vários assuntos, e é muito importante que a gente o faça a partir do nosso solo disciplinar, do solo onde a gente coloca os dois pés, onde a gente coloca o coração. Então, eu acho que eu tenho o meu solo disciplinar, a literatura, né? A poesia e outros gêneros. Então, a partir da poesia, a gente consegue falar sobre um monte de assuntos, sobre um monte de tema. Então, eu sempre procuro, assim, nas aulas, criar esses diálogos, né? A gente discutir, a gente conversar, apresentar. Nossa, eu gosto muito da minha profissão de professora também, viu, Sidney? Ó, professora e poeta. Tem Que passado aí legal. no meu amor. Que legal, Flávia. Trabalhinho que você faz, Ju. Deixa eu recuperar aqui um depoimento aqui da Adele Pereira, que ela escreveu aqui: pedir perdão virou chavão, como gratidão virou banalização. Devemos ser otimistas, mostrar criatividade, pois queremos o novo. É, queremos o novo, Adele. É isso que a gente quer mesmo. Estamos na luta. Aí a Maria do Carmo escreveu aqui: parabéns, Flávia. Amo suas produções poéticas. Ah, Ah, muito também amo Maria obrigada, do Carmo. Maria do Carmo querida, e Luarada. Ah, Luarada também é verdade. Seja bem-vinda, Maria do Carmo. A Silvia Barbie Araújo escreveu aqui: Flavinho, você é demais. Que você resiste e continue a levar poesia para todos e todas sempre. Ah, Que obrigada, Silvia, legal. professora maravilhosa, amiga querida, trabalha junto Ah. comigo. Muito legal. Seja bem-vinda, Silvia. Legal que você falou aí dessa coisa da literatura, de conexão que você faz nas suas aulas, né? Você dá aula de língua portuguesa e matemática, igual a nossa homenageada Laura Santos, e você falou muito dessa conexão das artes, né? Da literatura, tá? Isso é interessante quando a gente, você como professora, né? E faz essa conexão, né? Não fica restrita ali ao o conteúdo da matéria ali e procura fazer conexões com outras disciplinas, com outras áreas, né? Isso é muito legal. Eu vejo isso é muito legal na literatura, que a gente pode fazer essa conexão com as outras artes, né? Elas se comunicam, né? Literatura com arte plástica, com cinema, com a dança, com todas as artes, né? Esse poder de comunicação entre as artes é muito legal e ajuda, uma ajuda a outra, né? Em evolução e até atrair as pessoas para arte. Eu acho que quando Exatamente. você usa esses recursos outros das outras artes, você pode chamar outras pessoas para a literatura. A gente fala que é uma dificuldade, né, sobretudo dos jovens e das crianças em se aproximar da literatura. Quando você usa essas outras artes como instrumentos para aproximar a garotada da literatura, é importantíssimo, né, Flávia? Com certeza. Porque o nosso papel é fundamental, a gente apresentar, a gente mostrar um livro e abrir o livro e fazer a leitura e conversar sobre a leitura. Porque essas coisas não são automáticas, né? De repente, um dia você vai lá e vai. Eu acho que essa parte da apresentação, né, das coisas, do mundo, então, seja a apresentação da literatura, mas também a apresentação de todas as outras disciplinas, né? Da matemática, das ciências naturais. A gente tem que apresentar e mostrar. E quando a gente apresenta algo que nos é muito precioso, a gente transmite isso, né?
que a transmissão ela não é necessariamente o que a gente diz ou objetivamente o que a gente está mostrando. A transmissão é aquele do registro do sensível, do registro do não visto, que está presente ali, né? Então, eu acho que a gente precisa, né, no Brasil, de professoras, de professores, valorizar a carreira, a profissão, de gente que goste, que queira fazer, que goste de ensinar, de trocar. Porque eu estava até ouvindo, viu, Sidney, que o Brasil, daqui a, sei lá, a 1, 2 décadas, provavelmente vai ter um apagão aí na área de educação básica. Do pessoal, dos professores de ensino básico mesmo, né? Que é uma carreira que muita gente não tá mais querendo, não tá mais atrativa. E, poxa, acho que a gente tem que parar e olhar. Vamos ver, né? O que precisa fazer aí para. Que projeto de país a gente tem que ter para que isso não aconteça, para que as pessoas se atraiam mais, né, pela docência. Então, acho que tudo isso daí tá em jogo, né? Nessas próximas eleições, não dá para dizer que não. É, porque a educação ela é o coração, né, de qualquer país. É, Sem com educação não há certeza, sem negócio. civilização, né, de nada. Né? É isso aí. É verdade, verdade. E você também já escreveu também contos infantis, né, Flávia? Lançou alguma Já. coisa ou só escreveu? Olha, eu escrevi muito conto infantil, eu gosto muito de escrever histórias infantis e eu tenho sempre uma inspiração por crianças, né, que eu encontro assim no meu trabalho. E eu, quando eu já li muito para os meus alunos, para as minhas alunas, contos que eu escrevi. Então eu já escrevi fábula, já escrevi conto para falar sobre democracia. Já escrevi, nossa, muitas coisas, mas eu, assim, fica muito no âmbito da escola, das crianças, da troca. Eu nunca publiquei, eu publiquei uma vez só, um conto que chama A Fonte Alta. É um conto infantil que eu publiquei numa antologia de contos. Foi a única publicação, assim, de contos infantis, né? Eu acabei, eu escrevo muito mais poesia e daí acaba que eu sempre publiquei mais poesia e tal. Mas eu gosto muito de escrever contos infantis. Eu chamo de contos infantis, né? Porque tem como inspiração a criança e tal. Mas são contos que eu acho que podem ser apreciados, assim, por várias idades. Porque fala de coisas muito das relações humanas, né? Desse encontro com o ser aí que tá em formação. Que é muito gratificante, né? A gente aprende demais, né, Sidney? Que legal, não tem vontade de publicar? Eu gostaria, assim, pensando, né, num projeto. Eu vou participar de uma antologia, que é uma antologia de poemas para as crianças. Eu talvez, assim, pudesse reunir, né? Eu ando gostando também de escrever poemas para crianças, assim. É algo legal também, né? Que eu gosto. Vamos ver, né? Que vai É. ser? Estou juntando muita coisa e trabalhando, né, num segundo livro. Mas é um trabalho, eu vou fazer tudo com muita calma, sabe? Que legal falando nisso. A minha amiga Thelma Ventura, da editora Voz de Mulher, ela tem um selo infantil, infanto-juvenil, selo Bisavoz, que está aberto lá para receber originais até final de Ah, que outubro legal. de textos infantis, infantos. Juvenis e tal, para quem se interessa, pode que a Thelma é uma ótima profissional. Aliás, a editora Voz de Mulher passou por um momento assim terrível, toda a minha solidariedade à Thelma Ventura. Veja você, ela teve um perfil no Instagram da editora Voz de Mulher censurado. Nossa. Veja o que que aconteceu, né? Isso por causa de um post que ela publicou, divulgação de um livro que está saindo da editora Voz de Mulher, Reflexões Feministas em Crônicas. Que até o volume 2 da Ana Linhares, que é escritora, professora universitária, e da Bárbara Souge, que é psicanalista e escritora também, né? Então, um livro que fala sobre reflexões femininas e crônicas e tal, e ela até fez um post divulgando o livro, o teor do livro, e teve um misógino, que é editor, veja você, de uma editora, que denunciou para o Instagram dizendo que era um discurso de ódio lá, o livro e tal. E o Instagram aceitou e censurou o perfil da editora Voz de Mulher. Uma coisa É um assim, absurdo, né? inacreditável, absurdo, assim.
E aí ela até teve que abrir um novo perfil para a editora Voz de Mulher no Instagram, porque ela, o perfil tá lá. Você consegue entrar no perfil antigo da editora Voz de Mulher. Só que ela, a Thelma lá, não consegue entrar no perfil e publicar post, fazer mais nada. Ela teve o acesso cancelado ao próprio perfil dela. Uma coisa assim, bizonha, de um misógino que foi lá e denunciou, dizendo que era um discurso de ódio o livro que ela estava lançando. Uma coisa. E a Thelma já me falou que esse cara é completamente misógino, que ele chegou a postar e depois apagou nas redes sociais, dizendo que essa coisa de falar em gênero, em LGBTQIA+, de feminismo, era coisa de. É uma moda, uma modinha. O cara é completamente fora da. É, mas realmente muitas pessoas pensam como ele, né? Pior que Não tem, querem né? falar, não querem falar sobre os temas que para essas pessoas eu acho que pessoas mal resolvidas, assim, eu acho, né, em É relação a incrível. si, né? Nossa. Incrível, é incrível. Toda a minha solidariedade até uma aventura. Entre lá no novo perfil da editora Voz Mulher, que é Voz de Ah, eu vou Mulher, entrar, sim. Se não editora. estiver seguindo, eu vou seguir. Ela faz um A Marta trabalho falou lindo, que Thelma. travou. A Marta escreveu aqui Oi? que travou. Será que a gente travou? A Marta escreveu aqui que travou. Travou, Marta? Tão travado? Será que estamos Pra mim aqui travados? tá não. É. A internet. Porque para mim tá normal, eu tô vendo você, você tá me vendo, né, Flávia? Sim. Estranho. Esse problema não é aí. Mas alguém pode falar se tá travando, se alguém puder mensagem, ver se tá tudo normal, mandar uma mensagem. Eu Alguém agradeço para quiser mim saber se tá colocar aqui normal. nos comentários? É, bota um comentário se tá travando, se tá normal para vocês. A Marta mandou uma mensagem para você, porque eu não vejo mensagem da Marta aqui. Não, era só esquecer. Ah, tá normal. Ah, não, Tá pra você tá. normal? Pronto, pra mim não. Ah, Aí, tá ó. bom então. Então Que deve ter bom. talvez alguma coisa com a internet da Marta. Tomara que a Marta volte. A Marta volte. É, tomara que a Marta volte. Então, a gente falou aqui do contos infantis. Você gosta de poesia? Acho que você tem mais relação mais com a poesia do que com a prosa, né, Flávia? É, sim, eu acho que a poesia é meu gênero, assim, se tivesse escolher o gênero, eu acho que eu não sei se é porque eu sempre fui uma leitora muito de poesia, mas eu gosto muito do que a poesia me traz, sabe? Essa liberdade de criação, de poder dizer, de poder não dizer, de poder dizer as coisas pela metade, de poder insinuar, de poder falar sobre todos os temas, de poder não necessariamente atender às normas. Eu acho que a poesia é muito gênero da liberdade, assim, né? Pelo menos eu encaro assim. Então eu acabei que eu fui ficando e fui me deliciando, vamos dizer assim, com a criação poética mesmo, né? Para mim, assim, é um momento de muita concentração, de muita entrega. Então é gostoso demais, assim, é muito, muito bom. É bom mesmo. E você é adepto daquela corrente que fala que a poesia é uma literatura superior à prosa? Tem uma Olha, corrente que fala isso, eu não. eu já ouvi falar que é que gente falando que é inferior, mas superior eu nunca ouvi, É, não? Eu já li o contrário, para ver como tem pensamentos tão díspares, eu né? Eu acho que já vi, já li que tem pessoa que fala que é contrário, que a poesia seria uma. Que seria uma literatura mais refinada, que seria superior à prosa, veja só. Você já leu o contrário. Como as coisas são tão. Talvez, eu acho que talvez antes do modernismo, né, que as pessoas elas eram a poesia era ela era mais metrificada e mais cheia de regras, talvez fosse menos acessível, né? Mas eu acho que hoje é um gênero assim muito, as pessoas escrevem muito e tem muita gente. Eu fico vendo, Sidney, como as pessoas escrevem coisas interessantes. Eu tenho conhecido o trabalho de muita gente. Muita gente legal e muita gente jovem, muita gente velha, de todas as idades, gente que já escreve há 40 anos, gente que começou a escrever agora. Como é gostoso ler o que essas pessoas estão fazendo, né? E publicando e compartilhando. Eu acho que nesse sentido a poesia é muito acessível, mas eu acho que todo gênero é interessante. Eu acho que a gente, assim, tem que experimentar todo gênero, porque. Eu acho que existem bons trabalhos em todos os gêneros, existem trabalhos que a gente se identifica em todos os gêneros, sabe? Então, eu procuro, eu gosto muito de ler ficção, assim,
E leio muito ficção, que eu acho que até me inspira para escrever, sabe? Mas assim, não tem um dia que eu passe sem ler pelo menos uns dois ou três poemas. E o legal da poesia é que você pega assim um livro, né? Você abre numa página lá e às vezes eu abro numa página e lá fico um tempão naquela página. É legal também, porque a poesia dá essa liberdade. Eu acho assim, eu gosto muito dessas características da poesia que para mim me fazem bem, né? Na hora de criar, na hora de pensar. Eu gosto assim muito demais. É, mas assim, tenho pouca experiência em escrever outros gêneros também, né? É, eu escrevo lá para o Feminário, Projeto da Marta, Poesia na Rede, mas sempre busco ali, né, trazer a poética de alguma mulher para a discussão, procuro trazer temas atuais. E os contos eu escrevo ainda, mas eu nunca, por exemplo, nunca me aventurei a escrever assim uma crônica. Só ter ideias, né? Mas sentar para escrever mesmo, não. Então acaba que a poesia ela me consome, né? Ela me suga, porque nossa, eu adoro. É partir de uma palavra, ou de uma ideia, ou de algum poema e ficar pensando naquilo. Às vezes eu fico meses, Sidney, pensando numa palavra para que vira um poema, sabe? E isso me dá muita satisfação, assim, essa coisa de trabalhar a imagem, né? O que desperta a minha atenção e a partir disso criar algo, assim. É muito legal. E eu tenho um grupo de poetas do Toma aí um Poema, que a gente se reúne de vez em quando, a gente escreve, a gente sempre escolhe um tema e a gente escreve sobre esse tema que a gente escolheu. É um exercício Olha que interessante legal. também escrever, né, de um tema e esse exercício de troca, porque eu acho que a poesia ela se faz em companhia. É muito importante a gente ter as redes, trocar, ler, compartilhar, opinar, pedir opinião, sabe? É muito, muito, muito gostoso essa troca. E a rede permite isso, né? A internet, ó, a gente aqui, né, no bate-papo, você em Santa Catarina, eu em São Paulo, olha que coisa bacana. É, Que então legal. eu vejo o lado bom disso tudo, assim, em relação à poesia. A Marta voltou aqui. Ah, que bom, Marta. Você falou aí desse grupo aí. É um grupo que se reúne presencialmente? É, virtualmente. Então, Virtualmente? É, que legal. virtualmente, tem uma pessoa em Portugal, uma Ah, que aqui no bacana. Pará, uma em Curitiba, duas em São Paulo, uma no Rio Grande do Sul. A gente se junta, uma na Bahia, a gente se junta para conversar de poesia. É muito gostoso, assim. Qual é o nome do grupo? Não tem um nome, mas a gente Não se tem conheceu, nome? está junto ali como parte do Toma aí um Poema. É, são Ah, poetas, a gente publica pelo Toma aí um Poema bastante, né? uhum. E a gente se Uhum. juntou e foi se aproximando. Ah, é muito gostoso, né? Então Legal. eu tenho As Enluaradas e tenho o Toma aí um Poema, que são os dois, meus dois, as minhas duas grandes parcerias, vamos dizer assim, né? Que De legal. E Inspiração, de acolhimento, de relação. É muito importante, né, a gente ter essas redes, eu acho, assim, dentro da arte como um todo. E a poesia, nossa, como tem. E às vezes eu leio, Sidney, cada poema, eu falo, gente, eu tenho que começar a dizer mais para os poetas e para os poetas que eu leio, né, sobre o que eles escrevem, o quanto que foi legal. Muitas vezes eu passo e não escrevo, mas falei, pô, já preciso começar a escrever. Porque eu, às vezes, fico muito encantada com as coisas que eu leio, sabe? que legal. E esse grupo é um grupo fechado, ou quem quiser entrar É, pode. assim, a gente combinou entre nós, mas, para te falar a verdade, faz um mês que a gente não se reúne. Então, não tem muita regra, não. Então, a gente vai chegando. Quem quiser ir chegando, via Tomar um Poema, a gente Vai encontra. chegando, Foi vai meio assim, não foi conversando. uma coisa muito. Vai que rola o É. clima e entra. Vai que rola, a gente combina, vamos nos encontrar, hoje não dá, daí às vezes vai uma pessoa, não vai outra, a gente vai se juntando. Ah, eu vi que tem uma pergunta aqui, ó. É? Sobre os poemas minimalistas, novas criações. Para mim não tá aparecendo as mensagens. Deu uma travada para mim aqui. Desculpe, pessoal, para mim não. A Margarida Montejano tá. Eu vou falar então aqui, ó. A Margarida escreveu: maravilha ouvir Flávia, obrigada, Margarida, ouvir você, Sidney. A Adele perguntou dos poemas minimalistas. Olha. Eu acho muito, muito legal os poemas minimalistas. Eu tive muita dificuldade, porque para mim, poema minimalista e poemas curtos estavam no mesmo registro.
E daí o próprio Tomaí, um poema, lançou um desafio, né? Uma proposta de edital das pessoas escreverem poemas minimalistas. Então você conseguir, né, falar de uma forma enxugada, vamos dizer assim, temas muitas vezes profundo e não necessariamente um tema específico. E eu não consegui muito criar um poema minimalista, mas eu amei os poemas minimalistas que foram criados e que foram publicados. Gostei de todos. Muito legal. Eu acho que é uma tendência. Tem muita gente que. Eu sempre gostei de poemas curtos, né? Assim como. Mas esses poemas minimalistas que eu conheci muito através do Tamanho do Poema, eu adorei todos. Eu acho que é muito legal. Poema concreto também, o pessoal andou fazendo. Eu acho que é legal, né? Se você ter esse desafio, assim. Muito legal. Legal. A Margarida falou: quero ouvir um poema, Flávia. Ah, se quiser ler um poema, fica à vontade, Flávia. Se quiser ler, você tem em Olha, mãos aí? eu tô com meu livro aqui, ó, Meio Fio Poemas de Ah, Passagem. Ó, meio capa da fio. Jéssica, edição da Jéssica Jankowski, que é editora lá do Tamanho Poema. E eu fiz um poema que entrou nesse livro chamado Mulheres de Cabum. A gente fez esse livro, foi uma coletânea do Mulherio das Letras, especificamente para falar da questão do Afeganistão. Por isso que o poema se chama Mulheres de Cabul. Mas eu quero ler esse poema porque eu estou muito assim mexida com o que está acontecendo no Irã, que o Irã é um país que tem uma teocracia bastante difícil, assim, muito complicada, o jeito como as mulheres são tratadas. E recentemente, uma jovem de 22 anos foi parada por uma polícia de patrulha de costumes e ela foi assassinada porque ela estava usando o véu de uma forma solta. E isso gerou protestos em todo o Irã e eles cortaram a internet e as mulheres começaram a queimar os seus hijabs, né? Cortar o cabelo. Estão protestando. Muitas pessoas já morreram. E a gente, né, quando eu fui olhar a história do Irã, você fala, poxa, a gente pode perder muitas coisas, né, ao longo da história. E daí eu vou ler esse Mulheres de Cabul, que foi feito no contexto de Cabul, mas eu acho que é um poema para a gente pensar nessa condição em lugares em que a mulher ela é tão cerceada na sua liberdade básica de ir e vir, de se vestir, e monitorada e patrulhada o tempo inteiro. Então, esse poema diz assim, ó, Mulheres de Cabul, que homens são esses que saíram dos úteros, invadiram as casas querendo explodir o mundo? Que ódio é esse que condena o futuro, mutila os corpos encerrados em caminhantes mortalhas? Essa dor ilimitada que conhece a tortura revela os ossos dos vivos, anunciando a morte em agonia. Haverá ação possível na incompreensão absoluta, no grito abafado que não alcance em tradução? Termina com uma pergunta, né? Eu gosto, às vezes, de escrever poemas, escrever as Lindo, perguntas forte. dentro do poema. Então, assim, às vezes é muito difícil a gente entender, né, uma cultura tão Sim. diferente da nossa, porque às vezes a gente acaba julgando e sobre o nosso, né, onde a gente está. Mas eu acho que fazendo um paralelo, né, com o que pode acontecer, né, assim, no Brasil, Ah. eu acho que é Corremos muito risco de teocracia. fácil, a gente perder, né, a gente perder a democracia, eu acho que a gente perder a liberdade das instituições, né, de poderem atuar, essa figura do ditador, para muitas pessoas, ela parece sempre muito sedutora. Assim. Então a gente tem que olhar para isso e dizer não, e resistir, e dialogar, e lutar. Então eu tenho ouvido muito essas notícias sobre o Irã essa semana, elas dividiram aí minha angústia aí com o resultado das eleições do Brasil e tenho pensado muito assim. E daí lembrei do poema, né? Já que que a Margarida sugeriu que eu lesse. É angustiante.
E foi um poema, esse livro Meio Fio, ele foi feito assim muito rapidamente e É. muitos poemas que estão no livro não são inéditos. Mas é minha primeira experiência, vamos dizer assim, de publicação e de escrita mesmo, né? Então, com certeza vai ter sempre um lugar assim muito gostoso no meu coração, né? A Margarida escreveu aqui, ó. É, perfeito, Flávia, super atual seu poema. Obrigada, Margarida. É, a gente tá vivendo uma situação, né, de pensar muitas coisas, né, a gente precisa se apropriar, né, da história da humanidade para a gente evitar grandes tragédias aí, né, e Eu cair nas repito trevas. aqui. Ah, desculpa, te interrompi, Não, Flávio, imagina. desculpa. Vou me empolgando aqui, vou Não, vai falando, te falando. ouvir é sempre bom. Não, eu só queria reforçar que travou para mim as mensagens, por isso que eu não estou lendo as mensagens. Travou para mim aqui, eu não consigo ler as mensagens, os comentários que o pessoal está escrevendo, viu? Então, Ah, se tiver tá, alguma mas ó, pergunta, alguma coisa, Margarida tá bom? escreveu, super verdade, a Adele mandou umas palmas, a Marta falou, também gosto, poema forte. É, a Ju, uma amiga minha super querida de Fortaleza, entrou aqui Que na legal. live. Muito legal, ligou na minha do ensino médio que compartilhava as aulas de literatura comigo. Pessoal muito querida, assim, é muito gostoso encontrar as pessoas nas lives, né? A Amanda, a Christensen também, uma escritora que eu admiro, que eu acompanho bastante. Muito gostoso. Falar em Fortaleza, né? Se já não bastasse tudo que está acontecendo, resolveram agora malhar pau nos nordestinos, né? Pois Já usou seu é. preconceito, porque como o Lula mencionou, é uma turma, uma cambada de burro que não trabalha. É um É, negócio doentio, né? Doentio, doentio. É, nossa senhora. então. É, eu tenho um pouco assim, as minhas redes sociais de Sidney, elas são um pouquinho uma bolha assim de afeto. Pessoas Que que bom. pensam parecido comigo. Eu me dou esse direito assim. Então eu vi muitos elogios aí, agradecimento aos nordestinos pelo resultado Sim, das eleições. também vi, sou muito Mas grato aos nordestinos, massa. o preconceito, né? Rede social, rede social não, mas assim, em geral, né? A internet, esse anonimato faz com que muita gente destile aí ódio, maldade, preconceito. Isso é muito ruim, né? E se escondem, né? Porque as pessoas não se mostram aí, né? E Flávia, tem algum tema ou algum gênero da poesia que você tem vontade de desenvolver, trabalhar e você ainda não fez? Tem alguma coisa Olha, assim? então eu gosto muito de escrever sobre que seria, vai, poemas dentro de casa. Eu gosto muito de escrever sobre as relações amorosas e todas as nuances, assim, né? Então, encontro, desencontro. Eu gosto muito de escrever sobre separação. Então, assim, é um tema. O que eu gosto muito. E meu próximo livro, ele vai ser basicamente sobre isso, assim. Eu gosto também, né, é claro, de escrever da poesia crítica, da crítica social e tudo. Mas eu gosto muito dessa parte dos poemas que falam desses sentimentos que é você se vincular, ter alguém, não ter alguém, se separar, se encontrar, não esquecer alguém. E muitas vezes sobre as relações não amorosas, não só entre casais, mas as relações entre filhos e pais e mães e avós. Eu gosto muito dessa temática, Sidney, assim. Deixa eu só Legal. agradecer aqui a Maria Luísa, uma É, super apareceu a mensagem da Marisa para mim aqui. escritora muito bacana. Gosto muito dela, muito obrigada. Escreveu uma Assina mensagem embaixo, Maria Luísa. bonita. E é mais fácil, é mais. É mais fácil, é mais. É mais fácil escrever sobre a dor ou sobre a alegria, Eu acho que é Flávia? mais fácil. Eu acho para mim. É mais fácil escrever sobre a dor. Porque a alegria,
Ela muito de passagem. Né, a alegria ela vem e vai, são momentos ali, tudo. Agora, a dor, o sofrimento, ele é muito, muito, muito presente. E eu acho que escrever sobre o sofrimento, sobre a dor, sobre as angústias, é uma forma de lidar com elas. Então, eu acho muito difícil escrever sobre alegria e sobre. E assim, eu. Até quando eu escrevo poemas para as crianças, né? É muito difícil escrever para criança, né? Porque as crianças, elas. Eu acho que é a régua, né? Quando a gente vai escrever, você tem que ter muito cuidado, né? Com as palavras. É uma responsabilidade muito grande. E é muito legal passar para as crianças. Acho que é super importante a gente apresentar o mundo como ele é, né? Não a gente esconder das crianças a realidade difícil. Mas a gente colocar alguns filtros e dar essas possibilidades de superação, né? De otimismo. E às vezes é difícil fazer isso na poesia, viu, Sidney? Eu acho. Porque, eu não sei, as poesias que mais me marcaram, assim, que até hoje mais me chamam a atenção, são as poesias que falam de coisas difíceis, assim, né? Que legal, que legal. Mais complicada. Então, não sei, eu gosto de uma coisa bem, bem difícil, assim, bem O espinhosa. desafio. Eu O desafio. desafio. E falando em desafio, você anda com a garotada, com a criançada assim, você vê alguma garotada assim com já com aquela vontade de escrever, Muito. tem? Sidney, impressionante. Porque a gente fez uma aula dia 21 de setembro, foi dia da árvore. E as crianças escreveram poemas sobre isso, né? Sobre árvores, sobre meio ambiente. Nossa, mas aí teve umas crianças que adoraram esse exercício de poesia e pegaram um caderninho e agora ficam escrevendo e leem nas aulas. Gente, olha, e cada poema bacana. Quando eu disse para as crianças, ah, pro, não precisa rimar? Falei, não, não precisa rimar. Nossa, foi uma alegria. Então, eu vejo que a criançada, assim, adora, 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 adora. O poema que os meus alunos mais gostaram, dos que eu apresentei para eles, foi aquele No Meio do Caminho Tinha uma Pedra no Meio do Caminho do Drummond. Eles amaram o poema. E falam, e muitas vezes, diante de algumas situações que a gente vive ali na aula, ah, não tem um espaço, ah, eu esqueci o material. Eles falam, professora, no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra. Então é Isso é muito muito legal, legal. né? É a É muito filosofia da legal. poesia. Ó, uma amiga, a Lu, minha amiga querida, escreveu: os sentimentos nos inspiram de formas diferentes para nos conhecermos e lidarmos com eles. Flávia faz isso de forma brilhante. Ai, que fofa, sou um fã, e você? Ah, concordo com você, Lu, assina embaixo. E é Minha muito irmã legal essa entrou coisa. aqui. Fernanda, Oi? minha irmã Ah, também é Fernanda, sua irmã? professora. Minha irmã Também é Fernanda professora? Ferrari, professora. Ela é orientadora pedagógica, mas foi professora muitos anos. Ah, que legal. Seja bem-vinda, Fernanda. Ela escreve também? Ela não, mas ela Não? lê tudo que eu escrevo. É bom, isso é bom. Mas é muito legal que você falou dessa experiência da garotada que fica empolgada. Aí você leu o Drummond de Andrade e elas ficaram fã e fico sempre recitando, relembrando o texto. Isso é muito legal. Me lembrou até de uma professora do Rio de Janeiro, que eu gosto muito, que é a Isabela Zappa, não sei se você conhece. Ela é escritora, mas também tem um trabalho muito legal com incentivo à leitura, é consultora literária da editora do Brasil. Ela até faz uma live quinzenalmente com a escritora Penélope Martins, que é de São Paulo, Santo André, minha querida amiga Penélope Martins, não sei se você conhece, que é uma super escritora também, escreve tanto para público infantil como para público adulto, tem um trabalho lindo para adolescente, tem um trabalho lindo da Penélope Martins, minha querida amiga. Ela faz uma live com essa professora Isabela Zappa, do Rio de Janeiro, carioca, que é professora, também dá aula para garotada na idade que você dá. E ela fala da experiência que ela tem com a garotada, e é muito legal, assim, a garotada fica empolgada, assim, ela
Ela dá aula para uma escola particular, né? Ela chegou a levar um escritor, o Otávio Júnior, não sei se você conhece, que já ganhou o Prêmio Jabuti de literatura infanto-juvenil, cara que traz toda ele da favela, traz toda aquela realidade da favela, muito legal. E ela levou o Otávio Júnior para conversar com a garotada, e a garotada fica toda empolgada, assim, ouvindo a história. É importante conhecer outra realidade, entender, né? E ela também falou que ela estava lendo um livro do Júlio Verne, né? Não é um livro adequado para garotada, mas ela comentou por cima, assim, para a garotada, e a garota ficou toda aguçada. Nossa, professora, ela falava que o livro era muito bom, né? Era o. Como é que é aquele livro das Léguas Submarinas? Esqueci agora o título completo. 20 mil léguas 20 submarina. mil Léguas Submarinas, isso. Obrigado, Flávio. E ela falou: olha, li esse livro, 20 mil Léguas Submarinas, assim, falava assim por cima para a garotada ficava toda empolgada com assim: nossa, professora, é isso mesmo, é legal, legal. E é isso, né? Mexe com a garotada, com aguça a curiosidade, é muito legal, é né? Muito, muito bacana isso. A gente não pode subestimar a garotada, né? Não, É sempre importante isso. de forma nenhuma. E esses livros, 20 mil léguas submarinas, muitos livros clássicos da literatura universal, eles estão sendo editados em forma de quadrinhos. Muito legal. Assim, hoje tem muitas publicações, as bibliotecas, né? A escola que eu trabalho tem uma biblioteca que tem um acervo muito legal. Tem as bibliotecas públicas que também recebem livros diariamente. Agora, o nosso papel enquanto adultos aí, né? Todos somos educadores, eu acho, né? Eu penso assim. É apresentar a mesma literatura para a criançada, chegar junto, sabe, ler uma história, mostrar. É, nossa, eu mostro o objeto, o livro para as crianças e falo, ó, vamos olhar cada detalhe, todas as páginas, tudo que o livro tem. Mostro até a ficha catalográfica, eu mostro para eles, né? Eu acho que é uma forma de mostrar o apreço, né, que a gente tem que ter pelo livro. Ah, isso é legal, isso é legal. Eu acho super importante, isso é importante até a própria biblioteca da escola, para mim, tem que ser um ambiente, não pode ser aquele ambiente sisudo, né? Tem que ser uma coisa mais lúdica, mais falando com a garotada, assim, né? Concordo plenamente. Eu lembro muito da Cecília Meirelles, né? A Cecília Meirelles abriu portas para a literatura infantil e que fez a primeira biblioteca infantil no Rio de Janeiro, né? Então Nossa, e ela é. aquele livro, Sidney dela, o Isto ou Aquilo, é um dos livros mais lidos, tem todas as bibliotecas, com novas Sim, edições. um Nossa, mas sucesso. agora as crianças adoram o poema motivo dela. Eu canto porque um instante existe, minha vida está completa. Não sou alegre nem sou triste, sou poeta. Como as crianças gostam desse poema da Cecília Meirelles? Ele tem um É muito. ritmo gostoso. Nossa, Cecília Meirelles, apresentei para os meus alunos, apresentei as Ah, poetas sim. brasileiras, Ourides Fontela, Hilda Hilst. Temos que É, apresentar tem que apresentar. a nossa Ah, e a literatura. Cecília, quando. E a Cecília, quando fez a Biblioteca Infantil, a primeira Biblioteca Infantil do Brasil, primeiro que ela já pegou um prédio que pertencia a um órgão de um país do Oriente Médio, onde tem aquela arquitetura persa, aquela coisa bem bacana, né, da própria arquitetura do prédio, né? E ela aproveitou isso e decorou o ambiente interno da biblioteca com o tema das mil e uma noites, Que tal. legal. Então tinha um espaço para música que tinha também uma decoração específica, a sala de leitura, tinha contação de histórias. A própria Cecília ia lá contar histórias, conversar com a garotada, tal. Então tinha atividades diversas com oficinas para a garotada fazer trabalhos manuais. Só quer dizer, essa coisa lúdica da biblioteca eu acho muito legal, na mais com a garotada, isso é importante. Tirar aquela coisa, aquele ar sisudo, né, das bibliotecas, Sim. isso eu acho Sim, importantíssimo. exatamente. Não concordo plenamente. A neta da Cecília Meirelles, Sidney, ela tem uma página aqui no Instagram. Eu sigo ela. Agora eu não lembro o primeiro nome dela, né? O sobrenome é Meirelles. E ela, uma página dela é para divulgar o trabalho da avó. E ela fez live, eu já assisti ela contando histórias da Cecília Meirelles, de quando ela convivia com a avó, histórias que ela ouviu falar, de encontros da Cecília Meirelles com outros poetas. Muito legal essa. Pena que eu não lembro o primeiro nome dela. Eu sigo É, ela na minha página. a filha da Cecília morreu faz pouco tempo agora, que era Então, ela é a neta artista. da. Ela é filha da filha, neta da Cecília Meirelles. E É. ela fala, inclusive, que a mãe dela escrevia também poema.
Que legal, que legal. Você falou que está com um novo livro a caminho. Tem data para lançamento? Tem título do livro? Como é Olha, que é? ainda não, para o ano que vem já tô encaminhando ainda, mas vai sair ano que vem. Eu Tem sei que esse ano título? passou tão rápido, né? Ainda não. Esse ano praticamente, a gente está em outubro, gente. Daqui a pouco a gente pisca, é Natal, né? Então, assim, esperar o ano que vem, as férias. Eu tenho férias em janeiro, né? Então, nossa, é um momento assim de descompressão mas o ano que vem vai ter novo livro aí, começo do ano já. E o livro tem um tema ali, um viés, como é que é? É, vai ser um livro sobre relações, sobre amores, desamores, desencontros, encontros. Vai ter uma temática bem explorada pela poesia, né? Que legal, Não é Flávia, um que tema legal. novo, mas é um tema nosso que eu tô nessa vibe, vamos dizer assim, né? Que bacana, que bacana. E você pensa assim, tem vontade? Já passou pela sua cabeça escrever um romance? Ou é uma coisa muito, Olha, eu muito acho que distante? seria, por enquanto, uma coisa muito distante. Por enquanto, eu leio muitos romances, sou louca pro romance. Que legal. Que legal, Leitora Flávia. Que voraz de legal. romances. Que legal. Bom, Flávia, tem que dar uns recadinhos agora aqui de sempre da live. Primeiro, falar da minha parceria com a Thelma Ventura, que eu já falei antes aqui, da Editora Voz Mulher, que é um trabalho lindo da Thelma, da voz a escritoras mulheres, as escritoras com suas publicações. E a Thelma não é feminista de faz de conta, não. É uma feminista que leva a sério, a editora dela tem esse perfil, é um trabalho lindo. E eu tenho uma parceria com a Thelma Ventura, com a Editora Voz Mulher, são três e-books, que a coleção é Ler Faz Crescer. Na qual, na coleção na qual tem textos que foram compilados do blog Tabacaria, do meu blog, na seção Ler Faz Crescer, que era uma seção onde eu convidei pessoas, ainda convido, o blog agora vai passar por uma reformulação, mas é uma seção Ler Faz Crescer na qual as pessoas eram convidadas a darem depoimentos sobre suas experiências como leitores. Não é uma coisa de indicar livro, mas falar das suas experiências leitores. Os que marcaram, por que que marcaram, com esse viés, assim. A gente conseguiu reunir vários textos e levar para essa coleção desses três e-books, que estão lá no site da Editora Voz de Mulher, editoravozmulher.com.br, pode baixar de graça, está um material lindo, um trabalho de edição primoroso da Thelma Ventura, vale a pena, viu? Assim como vale a pena conhecer todo o catálogo da Editora Voz de Mulher, o trabalho lindo que a Thelma Ventura faz, ela que também é escritora, psicanalista, além de CEO da editora Voz de Mulher. Assim como eu gosto de falar muito também da editora Fêmeas, que tem a Sandra Regina na frente, que é poeta, uma editora, uma mulher fantástica, um trabalho lindo também com a editora Fêmeas. Assim como a Vânia Clades faz um trabalho lindo com a Sara Baixa, editora, né? Sim, a Vânia eu conheço. Oi? A Vânia eu conheço, a Vânia. Sim, três mulheres, a Luísa Novaes também faz com a Litera Books. Então, mulheres à frente de editoras fazem um trabalho maravilhoso que a gente tem que prestigiar, viu? E também tem a Silvia Schmidt com a Livraria Mulheria, um trabalho lindo. Ah, sim. Tem a Adriana Mayrink, em Portugal, faz um trabalho lindo em Lisboa, divulgação de escritoras brasileiras lá, com a Editora Infinita. Enfim, mulheres incríveis. Tem a Cris Hamm, faz um trabalho bonito com a revista Ser Mulher Arte, com os perfis que ela tem lá no Instagram, em prol da literatura de mulheres, que é fantástico. Enfim, Mulheres Incríveis, que faz um trabalho lindo. Tem a Carol Tomás, que faz um trabalho lindo na voz delas aqui no Instagram, um trabalho lindo entrevistando escritoras e outras mulheres de outras áreas. Enfim, mulheres que fazem um trabalho maravilhoso. Tem as Contistas, que é um grupo muito legal, um coletivo muito legal, que tem a Sandra Godinho, tem a Sabrina Dalbello, que eu já tive o prazer de entrevistar aqui, a Gisele Bon, que mora lá na Alemanha, escritora brasileira, enfim. São mulheres que estão aí com coletivos que a gente tem que prestigiar. Além das Eluaradas, que eu já falei aqui, que vale a pena conhecer as Eluaradas, vão lá. Tem também o blog Feminário Conexões, da Marta Cortesão, que várias escritoras maravilhosas escrevendo lá, inclusive a Flávia. Eu também estou lá, aliás, eu tenho que escrever meu Você segundo também está texto. lá. Tô devendo, Marta, que eu fiquei doente, um monte de coisa, mas eu vou escrever. Essa semana sai esse texto, desculpe. Mas, enfim, acompanhe essas mulheres, leiam mulheres, que vale a pena, é um trabalho lindo, vale a pena ler. Quando eu sempre falo, cada vez que uma mulher escreve, uma algema do patriarcado se quebra, viu?
É isso Também quero aí. falar que na semana que vem vamos ter novamente essas mulheres. Só que semana que vem é a semana das crianças, né? Quarta-feira 12 é feriado. Nós vamos ter lá no dia 11, vamos ter lá no dia 13. Ah, tá. Eu vou conversar aqui, vou ter o prazer de receber aqui minha querida amiga Leila Peters, que é doutora em brincar em educação. Que É legal. sério. Ela é doutora em brincar em infância na escola. Ela é que também é professora de educação física, yoga, biodanceira, como ela fala. Tem um trabalho lindo no Colégio de Aplicação da Universidade Federal de Santa Catarina, que ela criou, uma das criadoras do Labrinca, que é uma brinquedoteca que funciona no Colégio de Aplicação da UFSC. Trabalho lindo, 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 lindo. Hoje eu até conversei com ela sobre isso. Fantástico. Como eu falei, doutora em brincar em infância, é um trabalho lindo. Eu tive o prazer de assistir a defesa da tese dela do doutorado, também fiz pós-doutorado. Ela mexe muito com isso do brincar com a infância. Vai ser muito legal o bate-papo na próxima quinta-feira, 19 horas, com a minha querida amiga Leila Pertas. Está todo mundo convidado, vai ser uma live maravilhosa, viu? E eu quero falar também que tem aqui o meu kit, essas mulheres aqui, ó. A Flávia aqui já tem o Eu dela, já tenho. que tem aqui a taça em acrílico, essas mulheres, blog Tabacaria. Tem um bloquinho e a caneta. Sim. Ó, que tem ali, opa, a frase que eu sempre falo aqui, cada vez que uma mulher. Opa, tá certo. Cada vez que uma mulher escreve, um anjinho do patriarcado se quebra. Tá ali a frase, o bloquinho, mas a caneta, viu? É o kit dessas mulheres, R$ 24,99, R$ 24,90, perdão, e o frete, viu? Então, quem quiser poder fazer parte da família, essas mulheres, agradecemos, ajuda muito, viu? Ó, é o kit. Quero falar que essa live vai ficar aqui gravada no Instagram e também vai para o nosso canal, o Blog Tabacaria Essas Mulheres, no YouTube, na quinta-feira, a partir das 10 horas. Convido vocês lá o canal, assinar, compartilhar, comentar. A gente está fazendo uma transição para o YouTube. Em breve vão ter mais vídeos lá no conteúdo lá no canal do YouTube, tá? Acompanha, é muito legal. Flávio, eu quero agradecer, estamos indo para a reta final da nossa live, quero agradecer demais a sua presença, adorei conversar com você, Eu também adorei nosso papo. aprendi muito com você, é muito legal, estou muito feliz de te receber aqui, quero agradecer demais a sua presença aqui, deixo com você agora para as suas últimas palavras, viu? Obrigado, obrigado por tudo, Flávio. Obrigada a você, Sidney, pelo convite. Eu aprendi também muito nessa live, te ouvindo, interagindo com todas as pessoas que entraram. Muito obrigada, que comentaram. É, vamos escrever, vamos compartilhar, vamos ler, né? Porque a leitura é uma grande alegria. Ser leitora é um grande prazer. E vamos nessa. Saio assim, muito coração quente da live. Muito obrigada, Sidney. Eu também, olha. Então, quem não conhecia a Flávia Ferrari, sigam a Flávia, leiam a Flávia, acompanhem o trabalho da Flávia, que ela é fantástica, sensacional, viu? Muito obrigada, gente. Quem não Obrigada me mesmo, conhece. viu? Perdão, Flávia, te interrompi. Não, só agradecendo mesmo. É. Obrigada. E quem não me conhecia, está me conhecendo hoje, quiser me seguir aqui nas redes sociais, vou ficar muito feliz tê-los na minha companhia aqui nas redes sociais, viu? Flávia, agradeço mais uma vez. Sempre precisa de alguma coisa, divulgar o seu trabalho, conte comigo. Tem um amigo aqui, viu, Flávia? Muito obrigada, Sidney. É recíproco, viu? Tamo junto, como Tamo dizem. juntos, tamo juntos, tamo juntos. 29 vem aí, tamo juntos. É isso aí. É isso aí, então. Agradeço a todo mundo. Um brinde à nossa convidada Flávia, um brinde à nossa homenageada Laura Laura Santos, um Santos. brinde a todas as mulheres, a todo mundo que confia na democracia, que é antirracista, que é antifascista Isso e que mesmo. tem empatia pelas pessoas, viu? É isso. Um Muito beijo, obrigada. um brinde, até a próxima semana que vem. Tchau. Um beijo Até. para Muito todo mundo. obrigada, Tchau, tchau. gente. Obrigado, Flávia, mais uma vez. Tchau, Obrigada. tchau, tchau, Obrigada a tchau. você. Tchau, tchau.